Atividade física? É, o menino não. Não é fisioterapia, não? É, fisioterapia, mas é uma atividade física, né, não? Bom, não sabe isso, não. Mas o tá que é atividade física? É fazer algo que já é uma atividade, que já é trabalho físico. O físico vai forçar o corpo. Então, a fisioterapia também é. É pra trabalhar o corpo, não é tipo recuperar o que é as células que foram... Os músculos que foram danificados, talvez, ou não? A fisioterapia, ela te ajuda a proporcionar ativação muscular na região lesionada. Você também movimenta o corpo, né? Que seria uma atividade física, mas com a carga moderada, de acordo com o que você consegue fazer naquele momento. E são exercícios específicos para aquilo que você vai fazer. É um pouco diferente de musculação, mas o princípio é o mesmo. É. O pessoal me explica lá que o que você faz na fisioterapia é para você ter um ganho de massa muscular, porque a massa muscular vai te ajudar a manter a estrutura do corpo e quando você precisa usar mais, falando assim, não de nível estético, mas quando você precisa usar o corpo para as atividades básicas, por exemplo, andar, agachar, levantar, você precisa de uma certa musculatura pré-definida, que já é o natural do corpo. Mas quando a gente, por exemplo, você faz a cirurgia, seu próprio corpo vai fazer com que essa musculatura ela fica atrofiada, ou seja, ela tem uma diminuição de massa muscular para que você tenha dificuldade de movimentar o membro e não fazer tanta força para que não prejudique ou machucado a cirurgia ou aquilo que você for fazer. No caso da academia é um pouco, como se fosse o contrário, né? É, porque academia você vai trabalhar os corpos, vai crescer o músculo e trabalhar também com a massa magra, você vai querer crescer. Só que na academia você cansa e descansa ao mesmo tempo, porque você talvez vai cansar, você vai fazer os exercícios, mas depois seu corpo vai agradecer, vai descansar e você vai estar inchado. Não, você vai ver assim, eu treinei perna, por exemplo, ou peito, ou costa, tríceps ou bíceps, aí você vai pensar, seu glúteos também, eu treinei o corpo, mas você treina, você cansa e depois descansa, seu corpo agradece depois por isso. Igual tem gente, por exemplo, no meu caso, eu trabalho de CLT, depois de CLT faço musculação, eu já estou um pouco cansado, só que é um tipo de descanso que eu vou ter pro meu corpo depois, porque tipo assim, eu cumpri minha meta, porque eu tento treinar todos os dias, se eu não consigo, eu treino pelo menos 4 vezes por semana, se não for 4, eu treino pelo menos de segunda a sexta, se for de segunda a sexta, vai ser de segunda a quinta. Porque, tipo assim, cada dia de semana eu treino a parte do corpo. Consegue entender a ideia? Agora, se eu treinasse só 3 vezes por semana, eu treinaria o corpo todo, por exemplo, segundo, quarto e sexto. Treinava o corpo todo pra deixar pago. Agora, como eu já treino quase todos os dias, eu posso dividir meu treino. Seguindo ficha. Consegue entender a ideia? Segue a ficha. E você falando sobre CLT, você acha que, por exemplo, você trabalha na CLT, mas não faz atividade física. Aí você chega todo dia cansado do trabalho e fala assim, só tomar um banho aqui, comer um negócio e deitar. Você acha que se você fizer atividade física depois de um tempo com certo resultado, você acha que você vai sentir menos cansado depois que sair do trabalho? Vai sair menos cansado, porque atividade física, musculação, como outros esportes, pode te dar mais resistência. Porque no começo você vai se cansar, vai se esforçar mais. E o corpo da gente, graças a Deus, é algo benéfico. Então, mais que a gente se esforça, depois o corpo costuma, a gente vai querer tecer de mais coisas, então a gente vai ter mais resistência. Isso é algo bacana, nosso corpo está sempre aprendendo algo novo. Porque se não fosse pelos pecados que aconteceu na vida e tudo, a gente poderia viver até 900 anos. Porque antigamente o pessoal vivia assim, mas eles cuidavam do corpo deles. Imagina hoje em dia fazer exercício tanto tempo, acho que o máximo hoje é até 120. A gente iria treinar e ver muito, igual aquele cara lá, não sei se é aquele cara famoso, o Rojo Coruja. Fez até o Mercenários. Fez o Rambo. Que cara lá fez o Rambo. Ele. Você vê o começo da carreira dele, ficou só treinando um tempão. Hoje com 70 anos você viu que o físico dele tá top, entendeu? Com mais coisas e tudo. Acho que é 70 mais ou menos. Mas já tá acima de 60 já. E você vê que ele ficou sempre treinando a musculação e tudo e achei que foi legal. Ou seja, se a gente não tivesse até os 120 anos, pra quem se cuidava mais, se preocupasse agora. Eu falo assim, pra quem faz hábitos saudáveis, musculação, natação, qualquer outro esporte que você pratique, você vai querer cuidar da sua saúde, cuidar de você mesmo, tornar uma pessoa mais interessante. E vai demorar mais tempo pra você se preocupar com problemas de saúde.
Isso é benefício também. Por isso que as pessoas falam assim, saúde que interessa, o resto não tem pressa. Pois é. Os hábitos saudáveis. Agora que as pessoas vivem mais com hábitos ruins, infelizmente vai começar a ter problemas, começar a tratar de doenças mais cedo. Você sabe por que geralmente pessoas que fazem atividade física vivem mais? Você sabe por quê? Qual a resposta? O que, é que você está pensando? Você quer caminhar? Eu vou fazer uma analogia com um instrumento. O motor de um carro. Mecânica. O motor de um carro dura em média até o carro rodar em média 200 mil km. Assim, a vida útil de um carro. Depois disso, a tendência do motor é só dar problema. Isso acontece com o corpo humano também. Só que a gente é o seguinte: até certa idade, a gente pode dar pau retado no corpo que a gente consegue se recuperar bem. Que essa idade é mais ou menos até os 20 anos. Depois disso, a gente tem uma estabilidade, a gente não adoece muito fácil, a gente se machucar, a gente tem uma taxa de recuperação boa. Mas depois disso, as doenças começam a aparecer, né? Que, a partir de 25, 30, a partir dos 30 anos, as pessoas já começam a desenvolver aquelas doenças. Que é, por exemplo, diabetes, Alzheimer, entre outros. Mas essas doenças são silenciosas e elas começam a aparecer por volta dos 30, 40 anos. Mas o que acontece? Teve um cara que fez um estudo que ele fala que além do carro, dos motores, ter essa vida útil bacana de 200 mil km, que daria um ciclo de 2 bilhões de movimentos, é o mesmo que acontece com o nosso coração. Em média, o nosso coração bate 2 bilhões de vezes. 2 bilhões de vezes por quê? Segundo? Não, durante a vida toda. Ah, tá. Então, se você faz atividade física, você vai elevar seus batimentos cardíacos, né? Quando você está elevando seus batimentos, o nível de intensidade no seu corpo aumenta. Então, só interromper, se a gente chegar a 2 bilhões de batimentos, acabou a nossa vida? Não, é uma média. Não quer dizer. Por exemplo, igual você falou das pessoas que vivem muito. A pessoa que mais viveu no mundo, a idade mais velha de um ser humano foi 122 anos. Foi de uma mulher. E varia muito, mas a média. Mas a média é 75 anos, né? Hoje em dia. Pro Brasil. Eu sei que no Brasil é isso. Mas o que que o pessoal descobriu sobre isso? Quando você faz atividade física, é um cardio, né? Seu cardio aumenta. Também. Aí seu coração bate mais vezes por minuto. Só que o que acontece? Quando você tá parado, quando você não tá fazendo atividade, seu coração tá em repouso. Você pode até, eu posso até te mostrar aqui agora, ó. Relógio na frequência cardíaca aqui, ó. 88 BPM. Para uma pessoa que faz atividade física há muitos anos, o coração dela em repouso bate de 40 a 50 BPM. Então, ela eleva os batimentos fazendo atividade, só que quando ela está em repouso, o coração está batendo bem mais devagar por minuto. Por isso que ela consegue ter uma longevidade maior. Por exemplo, o elefante vive quase 90, quase 80 anos. Se zombiar, vive até mais que alguns seres humanos. O coração de um elefante bate 40 vezes por minuto. Um rato vive no máximo 3 anos. O coração dele bate o quê? Quase 200 vezes por minuto. Ratos, 3 anos? Aí o cara fez a análise e pegou vários animais, vários equipamentos, e conseguiu chegar na média desse ciclo de 2 bilhões de vezes, eu acho. Tanto pro rato, que morre mais cedo, porque o coração bate mais rápido, tanto pro por exemplo, elefante, o coração bate mais devagar e ele consegue viver bem mais. E ele fez um estudo também com as aves, por exemplo. Tem aves que vivem muito, tipo papagaios, essas aves. Por quê? Para voar, ela exige muita força física. Então, quando ela está voando, o coração está acelerado. Depois, quando ela está em repouso, o coração bate muito lento. Aí explica a longevidade. Mas isso inclui também para pessoas que têm problemas de coração? Os batimentos delas são reduzidos? Ou não?
Vou ter que pesquisar Não mais rápido sei, para acho que saber. pessoas que têm, dependendo do problema de coração, não é que o batimento é reduzido, é que o batimento ele oscila, às vezes bate mais rápido, bate mais devagar. Isso é muito perigoso. Igual quando eu fiz o curso de elétrica, se você tomar uma tensão elétrica no seu corpo, vai fazer com que o seu coração bata oscilando, tipo assim, bata em fora da frequência cardíaca normal. Aí você. Independente de quantos volts a gente tomasse, porque aquele choque que dá no chuveiro não é tão simples. Por exemplo, você vai fechar a torneira de chuveiro, você pega o toalho para levar choque, né? É, Aquilo mas não é se muita você ficar um coisa, não. minuto lá, você morre. Um minuto? Porque se você sentiu o choque, a corrente circulou no seu corpo. Ela entrou e saiu e passou pelo coração. Por exemplo, se você tiver com os dois pés no chão, ela passa de uma Descalço perna. ou com chinelo? Com chinelo, a borracha do chinelo talvez isola, né? Você teria que ser descalço. Passa de um pé para o outro. O que que você faz para não tomar choque? Levanta, tira um pé do chão e deixa o outro só. Aí você não toma choque. Sabe desse negócio, não? Porque a corrente não tem como circular no seu corpo. Ela só entrou, mas não tem como sair. Aí você levanta um pé, vai lá e desliga o chuveiro. Aprendendo com o artista, ligado no Pois é. chuveiro e não tomar choque. É, Ah. agora, cara, se você estiver mexendo aqui e encosta a outra mão aqui, ó. Passou no seu coração. Mesmo que você não morra, vai facilitar para que no futuro você tenha parada cardíaca. Igual Interessante, não sabia pessoa que sobre é isso. eletricista recebe periculosidade e insalubridade, porque ela, além dela trabalhar com painel elétricos, que tem a questão do arco elétrico, que é a eletricidade cortando o ar e gerando energia com calor mais alto que a temperatura do sol, ela também trabalha com impedância elétrica. Por exemplo, a radiação elétrica, ela está passando pelo seu coração e está alternando também. Então, geralmente, talvez, pode ser que depois que você aposente, você tenha um problema do coração, porque você foi eletricista. Tá, às vezes Mas. até profissional a gente tem que saber que a gente vai gostar, às vezes a gente tem que olhar profissional, a gente não só pelo dinheiro, pelo salário, olhar também se a gente vai gostar daquilo e os benefícios de quanto a gente vai querer viver, É né? isso que Dependendo do eu que você sempre quer, né? falo. Mas a maioria das pessoas, isso é fato. Isso não é nem. Até a gente mesmo, isso é do ser humano mesmo. A gente parece que tem uma dificuldade em pensar no futuro. É tipo assim, eu vou trabalhar para receber. Eu vou receber aqui, o salário mínimo é 1.200, mas se eu trabalhar à noite eu vou receber 1.500. Então tô ganhando mais. Mas a pessoa não olha para a saúde dela. A pessoa não consegue, mesmo que ela saiba, ela não consegue interpretar que ela pode ter problema de ansiedade, pressão alta, depressão, dificuldade do sono. É, a dificuldade do sono é mais importante acontecer com isso. E a dificuldade do sono, cara, e querendo ou não, quando a gente está dormindo à noite, o cérebro da gente faz um processo de desintoxicação. Quando a gente está dormindo, ele libera aquela quantidade de toxinas que a gente não vai usar mais. É através do sono e tem que ser à noite. Regulação hormonal, taxa de regulação de diversas coisas lá, o cérebro faz à noite. E se você não dorme à noite, cara, você vai ficar com a mente, com o cérebro poluído pra caramba. Então, Bravo. o cara, as pessoas, a maioria das pessoas não pensam no futuro. É mais trabalhar e aposentar, mas depois que aposenta, os problemas tá doendo, tá aparecendo. Gostei para trás. Foi ontem mesmo. Eu ouvi um pensamento de um cara. O pai criou um amigo meu. A mãe abandonou eles. O irmão também saiu. Ficou só o pai e o filho. Aí ele falou comigo assim: tudo que meu filho me dá, eu falei: não importa, você me dá uma colher. Pra mim isso não agradar, não, que tudo, quando eu morrer tudo vai ficar pra vocês mesmo. Tipo assim. Aí falou assim, o irmão dele brigou comigo e falou assim, não, meu pai levou o nosso tava pagar, isso aí tá não é tão presente assim, vai ficar mais trabalhando. Aí o pai foi e falou, mas se não trabalhasse, não cuidar de vocês, vocês iam comer, vocês iam ter o quê? Vocês queriam que eu parasse de trabalhar pra brincar com vocês? Vocês queriam que eu desse vocês uma educação, uma coisa pra se manter, pra ter comida em casa? Sabe? Ou seja, às vezes a falta de comunicação e ter o pai e a mãe, às vezes, pode ser por isso. Pode atrapalhar um pouco. Mas por que eu cheguei nesse assunto mesmo? Não sei, você tá falando. A gente tava falando sobre as pessoas que não conseguem interpretar o que querem no futuro. Ah, então é por isso.
que não quer interpretar no futuro. Por exemplo, então, aí o pai trabalhava às vezes dia, às vezes à noite. Ele era o pai e a mãe, já que a mãe abandonou os filhos. E ele queria cuidar das coisas, não se apegar bem materiais, porque tudo que dasse pra ele, ele ia acabar ficando pros filhos. Isso é uma reflexão que eu achei bacana também de querer trazer aqui pra vocês. Concorda comigo? Discorda? Comente aqui embaixo, o artista quer saber. Mas é bacana mesmo. Mas geralmente parece que, eu não sei, é o que eu interpreto mais ou menos. É que os pais querem só, tipo assim, ah não, fala que vai trabalhar, mas é pra ficar longe um pouco da família, né? Tipo assim, ah. Tem passo fora de casa? Já fiz, minha obrigação é só trabalhar e pôr comida em casa, não preciso fazer mais nada. Então, é. Parece que é uma coisa que ocorre muito, aí fica mais pra mãe. Se a pessoa tiver pai e mãe, né? Fica mais pra mãe cuidar dos filhos e fazer tudo que tem que fazer, tipo levar pra escola, levar no médico, essas coisas. Aí o pai fica sabendo relatório à noite quando chega, né? Só sua família normal. Isso. Tipo assim, só escuta, né? Nem fala que vai fazer isso, só fala assim, ó, vou bater no sei que não sei o quê. Ó, se fizer graça, chama seu pai. Aí o pai passa o presente de dar medo, né? Que quando chama o pai pra bater, pior. Porque a mãe já baixa no dia normal. Tá acostumado já. Chega o pai pra correr com cinto, aí dá mais medo. É a presença masculina que falta. As pessoas que tem. O pai e a mãe devem estar rindo aqui agora. Realmente é verdade, tá? Aí eles não valorizam tudo que tem, né? Mas por um lado certo é que é de boa, é engraçado. Aí a noite chega, fica sabendo o relatório do que aconteceu. É, o cara só quer dormir, né? Ué. Tomar um banho, comer e dormir. Se a comida estiver pronta, acha ruim e quer tomar um banho e dormir, tipo assim, quer sossego, não quer briga, nem gritaria, nem nada. Aí vai querendo ficar chegar em casa, pôr o pé no sofá, ver o jogo dele e a cerveja. Não se incomoda, não. Final de semana é acordar cedo e ficar em casa à toa, né? Incomoda, não. Eu trabalho tantas horas por dia para sustentar a família, fico longe de vocês que são considerados como âncoras. Aí eu tenho paz, sossego e descanso. Você quer trabalhar? Você quer que eu faça mais o quê? Eu lembro do Homer Simpson, né? Tipo isso, né? Mas é, parece que é desse jeito mesmo. Você faz academia lá, faz musculação. Tem quanto tempo já que você faz? Cara, esse ano, em outubro, vai fazer 2 anos de musculação. Agora nós estamos em março, 1 ano. 2 anos? Vai fazer 2 anos. Sem interromper, sem parar. Não, vai fazer isso em setembro, mas como eu fiquei 22 dias afastado, aí eu vou jogar pro outubro. Então você só parou quando você não dependia de você mesmo. É, quando eu fiquei, quando tive que fazer cirurgia e tal, eu fiquei 10, 12 dias já de atestado, aí eu trabalhei um dia, aí só colocou eu mais 10 dias pra descansar de férias coletivas, ou seja, fiquei 22 dias sem treinar. O mês de dezembro foi... Pode dizer que eu descansei, né? Descansei e fiquei na Netflix. Mesmo quando você falou assim, ah, hoje eu não vou não, você pegou e foi. Cara, eu voltei aos poucos em janeiro. A primeira vez você tá me incomodando mais pra fazer agachamento. Não, mas mesmo assim, eu falo assim, ó, por exemplo, tem dia que você fala assim, ah, hoje eu não vou não, cara. Não, hoje eu não tô com vontade nenhuma de ir. Mas mesmo assim você fala assim, não, pegando as coisas aqui, vou. Tem dias que a disciplina fala mais, ó, não. Tipo assim, de segunda a quinta. Porque se eu falo, quando eu falhar pelo menos um dia, na semana tá de boa. Porque eu já treinei já a parte de treino do corpo. Porque a semana é 7 dias. Uhum. Se eu treinar 4 dias, pra mim já tá bom. Porque cada dia eu treino a parte do corpo. Eu não posso ficar pelo menos uma semana sem treinar o corpo inteiro. Eu já não sei se eu vou treinar 3 dias. Pra mim tá bom, porque eu sei que eu treinei o corpo todo. Uhum. Um dia eu treino a perna, outro dia eu treino a peito, outro dia eu treino a costa. Aí depois vai repetindo, como vai todos os dias. Mas se eu fizer pelo menos 3 dias por semana o treino certinho, pra mim tá de boa, ah, nossa, hoje tá de boa, hoje eu tô cansado, o cansaço venceu. Ou tem que estudar pra faculdade, quer fazer outra coisa, eu já vou treinar, não precisa já treinar a semana. Aí vai. Mas quando eu tô focado certinho, tipo, se quiser uma semana toda, fazer algo diferente, igual tipo uma caminhada, ou fazer um treino funcional, eu falo, não, vou forçar mais. Então o segredo é ter foco? Foco e disciplina, se você começar. Vamos pensar. Quando a pessoa, vamos pôr no meu caso, tava acima do peso. E começou a fazer dieta, tipo, vou começar a comer 3 horas. Já é difícil, já que é mais chato, você vai ter disciplina e vai começar a comer em horário e vai começar a comer mais. Quando você não come no horário e não bebe água suficiente, porque a fome, a vontade de reproduzir e beber água é tudo por causa do hipotálamo.
São. São. É, chama. Como é que é? Eu tava lendo sobre isso ontem. Não vou lembrar o nome, cara. Mas o hipotálamo, ele tem a capacidade de tomar decisão por si próprio. Só que são decisões primitivas, né? A Certo. gente já vem, tipo assim, é a mesma coisa de você comprar um pendrive, só que no pendrive já tem aqueles arquivos que faz o pendrive ser um pendrive. Tipo assim, não tem como você tirar. Se você tirar, esse pendrive morre, não vai funcionar mais. Mas, acho que é divisor somático, não sei. Pode ser isso, mas é por causa do hipotálamo. Por exemplo, se eu não beber água, como eu preciso beber por dia, o ser humano normal deveria beber 2 litros d'água. Pra mim, que seja um atleta, tem que beber de 4 a 5 litros d'água por dia. Já é um pouco mais de esforço. Por causa que tem que tirar minha retenção de litro, eu não tenho que tomar creatina. Porque creatina, algumas pessoas dizem que pode ajudar a pedra dos rins. E eu, como eu quero ficar de jovem Mas é normal, mito, né? pode ser mito também, mas o corpo a gente produz creatina. Tomando creatina só vai acelerar o processo. Mas como eu não quero me arriscar com nada, então só o whey mesmo, de boa, tá tranquilo. Mas voltando ao raciocínio da história. Se eu não me alimentar nos horários certos, beber o suficiente, não treinar, por exemplo, se eu comer 3 horas, demorar meia hora pra comer, 1 hora, quando eu for comer, eu vou comer a mais. Porque, tipo assim, vou estar com mais sono, comer na hora, quantidade certa, aí eu vou querer comer a mais. Eu vou pensar assim, não, então não tô conseguindo seguir minha disciplina, será que eu tô me amando menos? Por que eu faço isso comigo? Aí vai ter outros problemas emocionais. As pessoas falam muito, muito, muita coisa sobre isso hoje de. Como é que fala? Como é que chama isso? Ansiedade, Não, depressão, auto-julgamento, é negócio de emocional, que eles falam? transtorno emocional. Não é outra coisa. Tem que trabalhar sua linguagem emocional. Não tem assim, que eles falam, não quer? Qual é o nome? Eu esqueci o nome. Headset. Não, é negócio emocional, é alguma coisa assim. Você tem que ter trabalho emocional, linguagem emocional, alguma coisa assim emocional, como é que chama? Controle emocional. Pode ser controle emocional, tem que saber lidar com suas emoções. Se você não tiver problemas emocionais, conseguir cuidar de você mesmo, você vai pensar assim, não, se eu não estou seguindo controlar eu mesmo e seguir minha disciplina, tá algum problema emocional talvez. O que tá acontecendo de errado na minha vida toda que tá me afetando, tá me seguir a dieta certa. Porque antes estava disciplinado, tá tudo certo. Talvez a um momento de dor, quando você está sofrendo por alguma pessoa, alguma outra coisa acontecendo na sua vida, você vai querer seguir certinho o seu treino de dieta, disciplina e tal. Mas quando as coisas começam a ficar boas, por exemplo, o Diego Ju falou uma vez assim, ele segue a dieta dele, ele treina o ano todo. Os amigos dele treinavam. Aí quando os amigos dele começavam a namorar, passavam um tempo, relaxavam, engordavam. Consegue entender a ideia? Consigo entender É ideia. disso que eu tô querendo falar, assim, quando a Porque. pessoa, tipo assim, já parou pela dor, já ficou em forma e achou alguém, ou aconteceu uma coisa boa na vida dela, ela vai relaxando aos poucos para treinar e engorda de novo. É porque, por exemplo, isso não é o nosso cérebro, né? Procura sempre o caminho mais fácil, né? E se a gente tá numa coisa que é difícil de fazer, é uma coisa que é além do que a gente já considera o básico, né? Porque musculação a gente está fazendo uma coisa além do que é o básico. Então, por exemplo, você cai do cavalo um dia, beleza, você vai lá, monta no cavalo de novo. Só que se você cair de novo, já é mais propenso de você parar. É a mesma coisa de tomar banho, cara. Se você não tomar banho todo dia, não adianta. Tem gente que toma só o sábado. É, tem gente que não toma dia nenhum, né? Só quando chove, né? Água gelada, natural. E você falando uma coisa aí sobre alimentação, tem pessoas que fazem jejum e Tem elas jejum ficam intermitente, né? 6, 9 até 12 horas. E na hora que a pessoa vai comer alguma coisa, a vontade de comer muito além do que ela comeria se ela respeitasse o horário é imensa, cara. Então a pessoa tem que ter um controle de uma atividade primitiva ali muito grande. Eu já fiz muito jejum, até, por exemplo, se você fazer atividade física em jejum, parece que você fica até mais disposto, principalmente pela manhã, que você já fez o jejum durante o sono, né? Certo. Então, mas é um negócio bacana. E você falou de alimentação também, cara, mas a gente tem que preocupar com uma coisa que, para as pessoas que fazem atividade física, independente que seja,
é com uma coisa chamada radical livre. Você já ouviu falar já? Já ouviu falar sobre radical livre? Explica só pra ver se eu vou. É isso mesmo que eu tô pensando. Radical livre, por exemplo, quando você faz uma atividade física, você aumentou em proporções maiores do que as normais, toda a intensidade do seu corpo, respiração, batimento cardíaco, concentração, os músculos e tal. Então, o que que acontece? Quando a gente faz esse tipo de atividade física, a gente está respirando mais, né? Com mais intensidade. O que que pode acontecer? Nesse processo aí, pode vir uma molécula de, por exemplo, vou pegar oxigênio. E o oxigênio, ele é assim, na natureza, ele precisa de um elétron para ele se tornar estável. Por exemplo, se eu pegar uma molécula de oxigênio e uma outra molécula, o oxigênio vai ligar com essa molécula. Por isso que a gente chama as coisas de oxidação, porque o oxigênio está sempre reagindo com outra molécula para ficar estável. Por exemplo, a gente respira, a gente está fazendo uma troca. A gente está usando oxigênio, mas o oxigênio está usando a gente também. Por isso que a gente envelhece. A gente envelhece, a gente pode chamar esse envelhecimento de oxidação, que é nada mais, nada menos do que o oxigênio ligando ao nosso corpo e fazendo a gente voltar ao estado natural de que era. Por exemplo, você já pegou um prego e viu que ele estava enferrujado? Certo. Então, você tira o minério da natureza, processa ele até uma certa temperatura. Depois que ele atinge uma certa temperatura, o oxigênio ele é expulso. Aí você vai e molda o ferro do jeito que você quiser e cria os materiais que você conhece, ferramenta, prego e tal. Você tem um prego. Só que com o passar do tempo, por exemplo, você deixa o prego em cima de uma mesa. Com o passar dos anos, esse prego vai começar a enferrujar. E é isso que acontece, é o oxigênio reagindo com o ferro para fazer ele voltar ao estado que ele era do pó de minério antes. Então, o que que eu estou embolando, enrolando aqui? O que que acontece? Quando a gente aumenta essa intensidade, a gente está usando mais oxigênio, esse oxigênio está entrando em quantidade maior no nosso corpo e está usando mais nossas células, está querendo reagir com as nossas células para ficar estável. Só que o que acontece? Ele usa uma célula. Para ele usar uma célula, ele tem um elétron. Esse tipo de oxigênio, que é o radical livre, ele tem um elétron a mais. Ele usou, ficou estável, ele quer ligar com outra célula. Aí o que que aconteceu? Ele vai destruir a primeira célula, vai ligar com outra. Aí ele destrói a outra e liga com outra. Por isso que a gente tem uma coisa que a gente conhece muito bem, que é uma doença muito perigosa, que é o câncer. Que dependendo desses radicais livres, a gente pode desenvolver câncer no corpo, porque é um processo que ele quase não para, ele destrói muitas células. Então é muito importante a gente ingerir vitaminas que fazem o processo contrário. Vitaminas que destroem esses radicais livres no nosso corpo. É nada mais do que essas células, essas moléculas de oxigênio que vai consumir nosso corpo por dentro. Entendi. E o câncer, ele acontece principalmente em órgãos da via respiratória, tipo laringe, pulmão, desse trato que é respiratório. Então, cara, a gente ingerir vitamina C, vitamina E, os chás verdes é muito importante, cara. E o jejum também, o jejum das coisas, assim, uma das coisas mais importantes que ajuda a gente a fazer a liberação de radical livre. Você fica em jejum, seu corpo vai trabalhar na manutenção desses radicais, vai eliminar ele. Por isso que depois do jejum é muito importante você tomar água ou chás antes. Mas você conseguiu entender mais ou menos o que é um radical livre? Entendi a ideia. Obrigado por ter passado esse conhecimento pra gente. Acho que muita gente casa, talvez, não sabia sobre isso, que eu fico muito agradecido agora. Então, nada adianta de você malhar muito, você fazer muita atividade física, se você não cuidar desses retrocessos que acontecem aí. E isso eu aprendi tem pouco tempo. Não sabia disso. Top. Agora, para nós estar falando mais cedo, a gente começar a gravar. Tem dois tipos de pessoas que poderiam ser. A pessoa que é a águia, que está focada, que quer talvez ganhar medalhas e se profissional.
do tipo de esporte que ela faz na área dela, da vida dela. E tem pessoas que querem treinar de tudo um pouco, que é, como diz o artista, quer ser tipo, Diversificar. diversificar, quer ser tipo pato, porque pato só fazer três coisas. O Muito que ele faz? completo, né? O que o pato faz? Ele anda, ele nada e voa, mas tudo muito bem, né? Tudo muito bem, o pato só fazer isso tudo, por exemplo. Às vezes você quer ser tipo um Severino da vida. O Severino só fazer qualquer coisa. O Severino é aquele cara que é, como é que chama? Marido de aluguel. Isso. Qualquer problema o cara resolve, faz tudo. Não quer ser profissional cada área, ele quer saber fazer tudo. E tem gente que quer focar só numa coisa, não. Quer ser campeão, por exemplo, jiu-jitsu, natação, muay thai. Quer ter medalha de troféus. Tem gente que quer ser tipo águia. E tem gente que quer fazer de tudo um pouco. Eu tô sendo um tipo de pessoa que eu queria que minha infância fosse tipo assim. Se eu fazer um pouco de natação, se eu fazer um pouco de musculação, um pouco de arte marcial. Pra tipo, como eu fosse, tiver 18, 20 anos de idade, falar assim, não, agora você pode ser tão espião se você quiser, você sabe fazer de tudo um pouco. Você já tá tomando um caminho bom, agora pode seguir o seu caminho. Se eu tivesse tipo pai e mãe que fosse pra minha vida, que tivesse condições de pagar isso pra mim, seria bom. Por isso que hoje em dia eu me esforço pra fazer as coisas que eu quero fazer, mesmo que tudo ao pouco. Pra não ser o campeão, mas também fazer isso tudo ao pouco. Se é que ele é, eu não vivo com Consigo. arrependimento. Mas sabe o que geralmente acontece? Por O que exemplo, acontece? mesmo se a gente tiver um pai e mãe que paga, o menino vai querer fazer isso tudo, entendeu? E fala assim, ah, não quero fazer isso não, sou. Eu quero ficar de boa, eu quero mexer no telefone, quero ficar deitado. Principalmente adolescente. Hoje em dia, Adolescente. eu falei uma notícia no jornal, acho que o cara, o pai pegou o telefone dos 13 anos. Eu supondo que o menino de 13 anos tava vendo TikTok, irritou e bateu no pai. O pai não tem isso que Pois aconteceu. é, você viu um menino que tirou na mãe, no pai, no irmão? Por causa do telefone? Não sei por causa que é não. Ele pegou a arma do pai e matou a mãe, menino e criança, tipo, uns 10 anos. Que isso, é? Fiz Mas, pai? não sei não, cara. Mas assim, eu tô falando de mim. Na minha infância, minha adolescência, eu queria só brincar, não queria saber de nada. Já me colocaram em aula de violão, na aula de teclado, já me colocaram fazendo um monte de coisa, mas eu não queria fazer, entendeu? Eu queria ficar só de boa. Mas eu penso assim, com a mentalidade que eu tenho hoje. Antes de ter formado ensino médio, eu pensei, se eu tivesse 15, 16 anos, eu falasse, não, eu sou grato pelos meus pais, porque eles investiram em mim, eu sei fazer de tudo um pouco. Ou tipo assim, talvez na época da escola seja um pouco melhor. Talvez não queria me envolver em brigas, talvez ser um cara mais disciplinado, sabe? E Porque se voltando um pouco, envolver em brigas? não, teve algumas, mas tipo assim, não falo por isso. Mas eu sabia fazer de tudo um pouco, eu gostava mais de leitura, eu poderia gostar mais de desenhar, eu já poderia fazer esporte e tudo. Tem uma vida que talvez eu não tive, que eu quero ter agora. Você tem ideia? E você lembra que na escola, tipo assim, quem jogava bola tinha um sucesso com as meninas e tal, né? Tipo. Quem se diversificar, quem fazer uma coisa, quem É. tipo assim, não, eu luto judô. Aí as pessoas não gostavam. Não, eu faço capoeira, muay thai, eu gostava. Eu sou titular da Copa SESC aqui. Tinha Copa SESC na época, aí a pessoa gostava. Sempre quando você se torna uma pessoa interessante, você dá um passo lá mais na frente, porque na época nós só estudávamos e trabalhávamos. Nem todo mundo tinha trabalho menor aprendiz, então se destacasse em alguma área, era sucesso chamar atenção. Porque como você estudava, era de menor, não tinha dinheiro, não tinha carro, não tinha moto. Então eu usava as habilidades que você tinha. Tinha bicicleta só, né? É, as cozinhas, né? Um dia eu vou falar um podcast sobre isso aí, das Sobre cozinhas. você aí. Mas Dessa já época. teve um crozinho já? Já tinha um cozinho azul, mas tinha uns 13, 14 anos de idade. Também já tive um. Encerrar? E só. Eu tava lembrando de uma coisa, cara. Ah, eu penso assim hoje. Como eu não consegui fazer isso antes, quando. O único arrependimento que eu tenho hoje é de não ter começado antes, por exemplo. A natação, por exemplo. Se eu tivesse começado antes, seria a melhor coisa que eu podia ter feito. Que hoje estaria igual com a minha, Pode, não sei quanto tempo que leva pra ficar igual com a minha, né? Mas. É, depois que você começa a fazer uma coisa, cara. Assim, parece que o único arrependimento que você tem é de não ter começado antes. Então é muito bom você. Buscar e tentar fazer aquilo que você tem vontade. é porque vamos gerar endorfina e ocitocina no corpo, já que a gente não usa droga, falar de errado assim, fazer esportes para. Até para tirar o quê? A depressão, a ansiedade, para não ficar Ansiedade. assim. Aí a gente fazer mais esporte, exercício físico, é até melhor para a gente, se tornar mais saudáveis. Se tornar uma pessoa interessante e com a rede social poder ajudar na divulgação, se tornar uma pessoa diferencial. Por exemplo, assim, tem muita gente na bica, eu vejo que é uma menina que é famosa aqui da cidade, conheci ela, a Rafaela Rocha. Ela faz musculação, faz jiu-jitsu e faz muay thai. E põe tudo isso na bio dela e faz faculdade de educação física. Ou seja, pôs tudo isso na bio e quer ser uma pessoa interessante, né?
E tinha mais de 10 mil seguidores. Quando ela foi hackeada no Instagram dela, né? Eu conheci ela, foi na academia do Maito. Falei, ó, bacana. E ela é uma pessoa gorda. Era gorda, tava acima do peso, que emagreceu e fez três tipos de coisas. Eu acho bacana. Entendeu? Eles tornam até modelo desse. Quando ele faz propaganda pra roupas, De modelo, essas veste roupa, faz indicação e tal. Achei top. Parece que o ser humano, por mais coisas que ele faça, vai ter sempre uma coisa que ele se sente angustiado, né? Entendeu? É. E Mas que queira resolver, né? comente pra gente que tipo de pessoa que você é e que tipo de pessoa você queria ser. Ou que tipo de pessoa você se tornou. Hã? Aí sim. Agradecimento. Mas a gente fica por aqui. Fica essa reflexão para todo mundo aí, além de fazer atividade física, cuidar da saúde, né? Alimentação, cuidar da mente. Ter hábitos saudáveis, né? Corpo, mente e alma. Que juntar os três, isso aí, ó, chega em um patamar diferencial. E fazer disso aí uma coisa prazerosa, para que você não precise encarar como obrigação, mas fazer porque gosta e que vai te trazer um benefício futuro. É, igual às vezes para falar assim, não, eu faço musculação todo dia, são os mesmos exercícios. Os exercícios e os pesos são mesmo. O que vai mudar são o seu corpo. Com o tempo você pode enjoar, mas fazendo coisas novas, diversificando as áreas, como os esportes também, como natação, entre artes marciais, pode ajudar um pouco. Porque, por exemplo, eu penso que vai ficar mais fácil para mim treinar 3 vezes por semana musculação e 2 vezes outra área. E à noite não tendo cardio, por exemplo, uma aula de dança. Você tem ideia? Será que eu vou ficar cansado ou não? Vamos ver se eu vou aguentar esse batente por 6 meses. Vlog de HM. Então, por aqui, estou com você. Falou, artista. Obrigado pela apresentação. Falou, valeu. Quer dizer, obrigado por me chamar, né? É que eu moro.